can not. Tem que mandar o time acalmar, pra ele tocar a bola. CSA tem que entrar no... 36 minutos jogados no primeiro tempo, o placar continua mostrando. CSA! O azulão tem zero. CSA! Também não tem nada, zero. Paulistão 2011, Ituano e Santos, jogos de... Na ponta direita no campo ofensivo, vem o CSA com alto, insistiu ele contra Rafael na bola. Rafael já recuperou a redonda pro time do CSA. CSA. Perna esquerda na bola, levantou na grande área pro Rafael de cabeça, pega o goleiro Humberto, é dele. Que narra o jogo, Geron Sabino, locutor show de Alagoas. Essa tem dificuldade, insistiu, divide com ele ainda o Elton, foi inteligente o Rio, ajeitou a redonda, caindo, vem o time azulino, lá pela ponta esquerda é Rafael, quem recebe, vai pro fundo de campo, vem um na sua marcação, ligando o primeiro, passa no meio de dois, foi derrubado a bola, sacudiu agora, na direção do Rafael, domina Rafa, Rafael domina, dominado pelo time azulino, é Rafael, vira o jogo, da esquerda aqui na direita, pro Adriano Silva na meia lua da grande área, serviu numa boa, olha o gol do CSA pintando, tá maduro o gol azulino, o Astro ajeitou, pro Adriano na bomba, 0-0 placar do jogo, só dá CSA, todo mundo de pé, não recorda, jogos encerrados, olha o Rafael recebeu, bateu uma bomba. Golaço! Golaço! Gol! Laço! Sensacional do CSA! Rafael de novo, a estrela do lateral azulino, aos 41 minutos, explode em alegria o torcedor azulino no estádio Rei Pelé, Rafael, o artilheiro dos gols bonitos no estádio Rei Pelé, Rafael, balança o cordão e faz a festa ficar com muito mais emoção agora.